Está encontrando dificuldades para estudar matemática e raciocínio lógico para o concurso do MPE do Rio de Janeiro? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, através do método MPP, ajudamos nossos alunos a transformar sonhos em realidade. E nesse vídeo de hoje está aqui, ó, tudo lindo. 5 temas essenciais para a prova do MP Rio de Janeiro. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Ó, juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. Mas antes de começarmos aí a nossa aula, inscreva-se no nosso canal e baixe o material da aula. Baixando o material da aula, que está aqui ó, na descrição do vídeo, você vai entrar, né, já é automático, você já entra para a nossa lista VIP e vai receber conteúdos gratuitos e exclusivos no seu e-mail. Legal? E agora, pessoal, vamos a mais um depoimento de um membro da família MPP. Mais uma prova real de que o método realmente funciona. Vamos lá. É com gratidão que venho agradecer o MPP. Matemática nunca foi tão fácil na minha vida. Não tenho tido mais dificuldades, porque com o método MPP o inimigo não tem vez. Parabéns a todo MPP. Vocês vão longe. Lara Fabian. Simples, né? Ela foi, em poucas palavras, né? Ela reduziu aí o método, ela fez um resumo aí do método MPP. Muito obrigado pelo seu depoimento. E eu tenho certeza que muito em breve, o próximo depoimento que eu vou estar lendo aqui vai ser o seu. Legal? Agora, pessoal, sem mais, sem querer, corococó, caneta e papel na mão e simbora. Vamos dar início à nossa aula para o MP Rio de Janeiro. Tá aqui as nossas redes sociais. Troca o like e segura e volta. Vai lá, cara, no meu Instagram pra gente trocar uma ideia. Tá aqui, ó. Vai lá que a gente bate o papinho, troca uma ideia. E agora, pessoal, caneta e papel na mão e simbora para a nossa primeira questão. Vamos lá. Sejam x e y números inteiros positivos, tais que... Aí ele está dando aqui para a gente uma proporção. O número de pares ordenados... Vamos lá, presta atenção agora aqui na pergunta. O número de pares ordenados diferentes, x, y, que podem ser formados é... Então, pessoal, vou aplicar ali a primeira propriedade da proporção. Vamos lá. Vou aplicar ali a primeira propriedade da proporção. Temos aqui uma proporção, ó. Tá? Vamos lá, como é que vai ficar aqui a nossa proporção? Tem um inimigo tentando agir aqui na nossa caneta. Cadê a canetinha? Vamos lá. Olha aí o inimigo, rapaz. Cadê a caneta? Meu Deus. Opa, deu bug aqui, bugou. É o inimigo. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, voltou aqui. X... está para 16, assim como 3 está para y. Aí, pessoal, matemática básica, tieteteca, proporção, produto dos meios igual ao produto dos extremos. Então, numa linguagem nossa, cruzou, multiplicou. Então, vai ficar ali, ó, x vezes y é igual a 16 vezes 3. Tranquilaço, x vezes y vai ser igual a quanto? A 48. Qual é a pergunta da questão, pessoal? Ele quer saber a quantidade de pares ordenados que podemos formar. Ou seja, quantos grupos eu consigo formar ali com dois números, né? Que multiplicados, o resultado dê quanto? 48. Essa é a ideia. Legal? Vamos lá, pessoal. Tá meio bugado aqui essa caneta, mas tá repreendido. Vamos lá. Simbora. Então a jogada aqui é essa, pessoal. Dois números que multiplicados, o resultado dê quanto? 48. É isso? Vamos lá, canetinha. A canetinha tá bugada aqui, rapaz. Opa, o que que tá acontecendo aí? Vamos lá, o inimigo agindo aqui. Ela vai voltar. Ela vai voltar. Só vocês terem um pouquinho de calma. Cadê a caneta, Marcão? Voltou, voltou. Voltou aqui, ó. É ruim. Vamos lá. Então, pessoal, a jogada aqui é essa. Vamos lá, voltou aqui a caneta. Aí eu vou combinar aqui, né? Dois números que multiplicados, o resultado dê quanto? 48. Aí vamos lá. 1 vezes 48. 2 vezes 24. Aí são os pares, ó. Aí vamos lá, eu vou no rengue-rengue aqui, ó. 3 vezes 16. Depois, começando com 4, né? 4 vezes 12. 5 não dá. 6 vezes 8. Agora, pessoal, vai inverter. Né? Ó, começou com 6, não é isso? Agora começa com 8, ó, vai invertendo. Agora é 8 vezes 6. 12 vezes 4. 16 vezes 3, 24 vezes 2, lindão, e 48 vezes 1. Então, quantos pares eu consigo formar? Aí, vamos lá, vamos contar aqui esses caras, ó. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Marcando aqui o V da vitória, gabarito. Letra D de dado. Então, pessoal, aqui, vamos aqui, né, no rengue-rengue. Então, ali são dois números que multiplicados, o resultado tem que dar quanto? 48. Então, formamos ali 10 pares ordenados. Legal? Passamos agora para a segunda questão, pessoal. Tudo questão de prova que caiu no MP. Vamos lá, simbora. Miguel pagou atrasado a conta de cartão de crédito. Por esse motivo, a operadora do cartão cobrou, entre multas e juros, um total de 15% sobre o valor original da conta, totalizando R$ 920. Ele quer saber o valor original da conta. Pessoal, ele pagou, né, com o cartão de crédito. Ó. Vamos lá. Miguel pagou atrasado a conta com o seu cartão de crédito. Então, ele vai pagar juros. Né? Tá aqui. Ó. A operadora do cartão cobrou, entre multas e juros, um total de quanto? De 15%. Então, ele não pagou 100%. Né? O valor original é 100%. Ele não pagou 100%. Ele pagou 100% mais os juros, que é de quanto? 15%. 100 mais 15, ele pagou quanto? 115%. Então, qual é a jogada, pessoal? Vamos lá. 115%, que foi o valor que ele pagou com o cartão de crédito, corresponde a quanto? a R$ 920. E 100% vai estar para quanto? Para X. Então, pessoal, fazendo essa regrinha de 3, nós encontramos aqui o 100%, que nada mais é que o valor original, não é isso? Então, vamos lá, pessoal. Olha como é fácil. Porcentagem cruza, não é isso? Cruzou, multiplicou. Vai ficar 115x igual a 920 vezes 100. Abre o 115. Vamos lá. Eu vou abrir aqui o 115. Quem é o 115, pessoal? 115 é 23 vezes 5. Simples assim, né? Não sabe, fatora. Quem é o 115? Se ele termina em 5, ele com certeza é divisível por 5. Aí o aluno tem que ter essa malandragem. Então, 115 é 23 vezes 5. Aí vai dar um sambinha aqui, ó, 100 por 5. Pou, pou. Vai dar 20. 920 por 23, ó. Vai dar quanto isso daí? Coloca aí no bate-papo. Vai dar 40. Aí, pessoal, tudo lindo. Fazendo aqui o produtinho do que sobrou, vamos encontrar o valor original da dívida, que é os 100%. X vai ser igual a 40 vezes 20. Quanto é que dá 40 vezes 20? 800. Gabarito, letra E, de eu vou passar no MP Rio. Legal, pessoal? Então, mais uma questãozinha aqui para conta. Toda questãozinha de porcentagem ela pode ser resolvida com regras de 3. E os 100%, nesse caso, ele está representando o quê, pessoal? O valor inicial, o valor original da dívida. Como ele pagou no cartão de crédito, o mundo é feio, né? Vai rolar aí uma multa, vai rolar aí uns juros. Então, houve um acréscimo de 15%. Então, esses 920 é o quê? É o valor inicial da dívida, com um acréscimo de 15%. Em outras palavras, percentualmente falando, é 100 mais 15. Quanto é que dá 100 mais 15? 115. Legal? Passamos aí, pessoal, para a próxima questão. Simbora! Olha aí a nossa próxima questão. Em um processo, simbora, que teve origem no exterior, há a seguinte informação. O avião apreendido voou 2 horas e 15 minutos a uma velocidade de 140 milhas por hora. Considerando que 3 milhas equivale a 5 quilômetros, a distância percorrida por esse avião foi de... Então, vamos lá, pessoal. Primeiro passo aqui, eu vou achar a distância percorrida em milhas. E depois eu vou converter, né, para quilômetros. Depois a gente converte aí para quilômetros. Então, pessoal, o tempo foi de 2 horas e 15 minutos. Então, eu tenho que passar esse 15 para a hora. 1 hora tem 60 minutos. Então, para passar de minuto para hora, você tem que dividir por 60. Então, 15 minutos é a mesma coisa que 15 sessentavos da hora. Simplificando aqui pelo próprio 15, 15 minutos é a mesma coisa que 1/4 da hora. Perfeito? Então, pessoal, qual foi o tempo do voo desse avião aí apreendido? Vai ser 2 horas mais 1/4 da hora. Aí a gente vai multiplicar aqui, ó. Multiplica e soma. Não é isso? Fraçãozinha imprópria. 4 vezes 2, 8. 8 mais 1, 9. Então, o tempo de voo em horas equivale a 9 quartos da hora. Agora sim, ó, passei tudo para a hora, tudo lindo. Distância, pessoal. Vou até anotar aqui para vocês. Ó, distância é velocidade vezes o tempo. Formulazinha básica da física. Então, eu vou pegar ali, ó, distância vai ser igual a velocidade. Qual é o valor da velocidade? 140 milhas por hora, vezes o tempo, 9 quartos da hora. Aí eu vou simplificar aqui, ó. 140 dividido por 4, ó. Tudo lindo, ó. Pou, 140 por 4 vai dar 35. 35 vezes 9 vai dar 315. 315 o que, pessoal? Milhas. Cuidado. 315 milhas. Só que ele quer a resposta em quilômetros. Aí a gente tem que fazer uma regrinha de 3. 3 milhas corresponde a 5 quilômetros. 315 milhas corresponde a x. Se eu tenho mais milhas, com certeza eu tenho mais quilômetros. Então essas grandezas são diretamente proporcionais. Aí eu vou cruzar aqui. Vai ficar 3x igual a 315 vezes 5. Deixe em forma de produto, porque geralmente dá um samba. Ficaríamos aqui com x igual a 315 vezes 5 sobre quanto? Sobre 3, ó. 315, facão, ó. 315 dividido por 3 vai dar 105. 105 vezes 5 vai dar 525. Então, pessoal, qual é a conclusão que nós chegamos? Que 315 milhas equivale a 525 quilômetros. Gabarito, letra D de Deus. Legal? Show de bola? Passamos aí, pessoal, para a próxima questão. Vamos lá. É uma questãozinha agora de raciocínio matemático. Vou até diminuir aqui a temperatura do ar. Agora eu vou até voltar aqui para trocar uma ideia com vocês. Pessoal, a ideia agora é de garantia. Né? Ah, Marcão, pode ser isso, então tá fora. Então você vai criar ali algumas situações que se encaixem no que ele está falando. Aí a gente vai ver se aquilo ali está certo ou se aquilo ali está errado. Se você conseguir montar um grupo que não atenda à condição que ele está falando, então o item já está fora, já está descartado. Por quê? O que, que ele fala na questão? Que é para qualquer grupo. Então, se você já forma um grupo que não atende aquilo ali, a questão já está errada. Legal? O item, né, a opção, tem que ser descartada. Ela já está errada. Então, vamos lá. Olha o que ele está falando aí. Trabalham em um escritório 11 pessoas. No assunto futebol, 3 são vascaínos, 2 são tricolores, 2 botafoguenses e 4 flamenguistas. É correto afirmar que... Vamos lá. É o teorema do azarado. Letra A. Em qualquer grupo de 7 pessoas, há pelo menos um vascaíno? Eu posso garantir isso para você? Aí você vai pensar sempre no pior dos casos. Se ele está falando em vascaíno, eu vou tentar formar um grupo de 7 pessoas com torcedores que não seja, né? Que o cara não seja o quê? Vascaíno. Então não ser vascaíno é ser o quê? Tricolor, botafoguense ou flamenguista. Então vamos lá, eu posso ter aqui, está falando 7 pessoas. Então eu posso ter 2 tricolores, mais 2 botafoguenses e 3 flamenguistas. Sim ou não? Eu formo um grupo de 7 pessoas. Só que nesse grupo eu não tenho vascaíno. Então, em qualquer grupo de 7 pessoas há pelo menos um vascaíno? Não. Então a letra A, ela está fora. Beleza? Aí você vai estudando caso a caso e vai criando ali as situações. Ó, em qualquer grupo de 6 pessoas, há torcedores de pelo menos 3 times. Vamos lá. Vamos ver se a gente consegue garantir isso daí. Ó. Um grupo de 6 pessoas, há pelo menos 3 times. Vamos lá, pessoal. Eu posso ter aqui, por exemplo, 2 times apenas, né? Aqui é um grupo de 6 pessoas. Eu posso ter 3 vascaínos mais 3 flamenguistas. Ó, deu um total de quantas pessoas? 6. Só que aqui eu tenho apenas 2 times. E ali ele está falando 3 times. Então, em qualquer... Ó, o erro está aqui, ó, quando ele fala em qualquer grupo. Não. Em qualquer grupo, não. Então, a letra B está fora. Porque nesse grupo aqui de 6 pessoas, eu tenho apenas 2 times. Vamos lá. Letra C. De novo. Ó. Em qualquer grupo de 8 pessoas... há pelo menos um flamenguista? Sim, com certeza. Aí vamos pensar no pior dos casos, né? Quando ele especifica o time, vamos pensar sempre no pior dos casos. Falou em flamenguista, eu vou pensar no Vasco, no Fluminense e no Botafogo. Então vamos lá. Em qualquer grupo de 8 pessoas, há pelo menos um flamenguista. Vamos lá. Pior dos casos. 3 vascaínos... mais 2 tricolores, ou seja, todos os tricolores, mais todos os botafoguenses. Com certeza o próximo cara, ele tem que ser o quê? Um flamenguista. Então, pessoal, olhando aqui nesse grupo de 8 pessoas, eu tenho com certeza pelo menos um flamenguista, porque esse aqui é o pior dos casos. Então, a letra C, pessoal, é o nosso gabarito. Qualquer grupo de 8 pessoas você pode fazer aí na sua casa. Qualquer combinação que tenha 8 pessoas, com certeza vai ter um flamenguista. Porque esse conjunto que eu formei ali é o pior dos casos. Legal? Vamos lá. Tio Marcos, analisa as outras para mim. Por que que as outras estão erradas? Vamos lá. Em qualquer grupo de 5 dessas pessoas, há pelo menos um botafoguense? Pô, se eu estou falando no Botafogo, eu tenho que pensar nos outros times. Eu tenho que pensar no Vasco, né, no Fluminense e no Flamengo. Então vamos lá, vou formar um grupo aqui de 5 pessoas. Ó, e já vou mostrar para você que não tem como. Olha lá, que eu não consigo garantir isso. Posso ter aqui, por exemplo, 3 vascaínos e 2 tricolores. Olha lá, 3 vascaínos e 2 tricolores. É um grupo de 5 pessoas, só que eu não tenho nenhum botafoguense. Então, pessoal, qualquer grupo, não. Aqui você já identifica rapidamente. Ó. Qualquer grupo, não. Agora, vamos lá. Eu vou sempre marcar aqui para você entender a palavra, né? Qualquer grupo. Em todos eles aparece essa expressão. A letra E, Marcão, analisa aí pra gente. Vamos lá. Em qualquer grupo de 4 pessoas, há pelo menos 2 pessoas que torcem pelo mesmo time? Não. Eu não posso garantir para você isso. Por quê? Aqui ele está falando em quantas pessoas? 4, não é isso? Só que eu posso ter aqui 4 flamenguistas. Então o erro está aqui, ó, em qualquer grupo. Não, por quê? Eu posso ter um grupo de 4 formado apenas por flamenguistas. Legal? Então a letra E, ela também está fora. Então a única correta é a letra C. Simbora para a nossa última questãozinha, pessoal. Beleza? Vamos lá. Essa questãozinha aqui é de argumento. Simbora. Considere verdadeiras as afirmações feitas por Adelson. É correto concluir que Adelson... Então, pessoal, isso é uma questãozinha, né, de argumentação. Primeiro passo é tudo verdade. Nem troca ideia. Quem é o conectivo que está aí na parada? É o OU. Método MPP. Sempre que aparecer o OU na argumentação, para você garantir a verdade, tem que ter pelo menos um verdadeiro. Então, no OU, para dar verdade, tem que ter pelo menos um verdadeiro. E nessa vibe, a gente vai brincando aqui, ó. Adelson não pôs o óculos. Estou começando aqui do final, ó, vou subindo. Ó, Adelson não pôs o óculos. Isso é verdade. Ponho o óculos, falso. Só que aqui é o OU. Método MPP. No argumento com OU, tem que ter pelo menos um verdadeiro. Então, se o primeiro é falso, o segundo tem que ser o quê, pessoal? Verdadeiro. Aí vai nesse joguinho. Não leio verdadeiro, leio falso. No OU, tem que ter pelo menos um verdadeiro. Método MPP. Então, se o segundo é falso, o primeiro tem que ser verdadeiro. Vejo TV é verdadeiro. Não vejo TV, falso. No OU, tem que ter pelo menos um verdadeiro. Então, se o segundo é falso, o primeiro é verdadeiro. Aí, vamos lá, pessoal. É correto concluir que Adelson... Vamos lá. Leu. Leu é falso. Está lá no texto. Ó. Leio é falso. No E, pessoal, se um é falso, já garante que o resultado é falso. Não bebeu cerveja. Ó, bebo cerveja. Olha aqui no texto. Ó. Bebo cerveja. Verdadeiro. Não bebo cerveja é falso. Nem troca ideia. Simbora. No E, se um é falso, já garante que o resultado é falso. Não pôs os óculos. Não pôs os óculos. Isso é verdadeiro, tá lá no final. Ó. Aí eu tenho que analisar, tem que verificar o outro. Não bebeu cerveja, isso é falso. No E, se um é falso, o resultado dá falso. Sabemos disso. Vamos lá, leu. Leu é falso. Leu é falso. No E, se um é falso, já garante que o resultado é falso. Perdão. Bebeu cerveja. Isso é verdadeiro. Está lá no texto. Lá no argumento. E viu TV. Isso é verdadeiro. Está aqui, ó. Viu TV. É verdadeiro. No E, tudo vê, dá ver. Aí é um abraço, pessoal. Qual é a nossa resposta? Qual é o nosso gabarito? Letra E de eu vou passar no MP. E essa foi a nossa Última questãozinha. Ah, Marcão, eu não acredito. Esse aulão estava sensacional. Mas não vai embora, não, para a gente trocar uma ideia, né? Tá aqui, ó, a solução para o seu problema. Tá aqui, ó, pessoal. Vamos lá. Pré-venda exclusiva do MP Rio de Janeiro. Esse concurso já foi autorizado, né? Vai sair esse concurso a qualquer momento. E a antecipação, não preciso nem falar isso para você, né? Que quanto antes você começar a estudar, antecipar os estudos, melhor será para você. Com certeza, a antecipação ela vai levá-lo, né? Vai levá-los aí ao êxito. Então, pessoal, tá aí. Você pediu, nós atendemos. Pré-venda exclusiva MP Rio de Janeiro. Vamos lançar esse curso muito em breve. Qual é a jogada, pessoal? Para você garantir o seu desconto, né? Marcão, estou interessado, quero estudar com vocês, quero aprender o método MPP. Então vamos lá, pessoal. Primeira coisa, o contato. Você vai enviar essa mensagem aqui para o nosso WhatsApp, tá? É o nosso Zap. Qual é a mensagem que você vai enviar, pessoal? Quero participar da pré-venda exclusiva do MP Rio. Simples assim. Você vai adicionar esse número de WhatsApp, né? Vai mandar essa mensagem. Aí, pessoal, você já assinou aí o seu passaporte. Já está garantido o seu descontinho. Nas vésperas de lançamento do curso, vamos enviar para você o link de venda com esse desconto. Mas só será contemplado com desconto a galera da pré-venda exclusiva, né? Você que pede tanto, pô, cadê o desconto? Cadê o desconto? Tá aí. Aí é a chave para você garantir um descontaço nesse concurso. Então fique atentos, né, que esse mês de setembro nós lançaremos esse curso, né? Finalzinho de setembro, início de outubro, a gente tá lançando esse curso, tá no forno. Estamos preparando aí esse curso com muito carinho, né? Tem vários bônus aí na parada e com certeza esse curso vai fazer toda a diferença na sua preparação. Moleza, manda a mensagem e garanta aí, você vai garantir aí o seu desconto. Quero participar da pré-venda exclusiva do MP Rio de Janeiro. Vamos arrebentar nesse concurso, legal? Agora, pessoal, vamos à nossa mensagem, né? Essa mensagem aqui também é muito bacana, pessoal. Tá? Agora eu vou adotar essa daqui, porque ela traduz muita coisa, né? A única pessoa no seu caminho é você mesmo. É muito fácil a gente, né, num momento difícil da nossa vida, falando em concurso, né? Você não consegue ser aprovado, você já fez vários concursos. A gente começa a apontar vários culpados, né? Várias pessoas são culpadas. Caramba, é o professor, pô, é o meu trabalho, é o meu marido, é o meu filho, né? Só que o único culpado é você mesmo. Infelizmente, eu tenho que te falar essa verdade. A hora que você entender que você é o culpado, parar com esse vitimismo, que é porque você tem filho, que você trabalha, não sei o que, pessoal, 90% das pessoas que são aprovadas ou até mais, tá? Eu te garanto que é a galera da correria, como a gente aqui. Trabalha, estuda de madrugada, tem que acordar cedo. Não há vitória sem sacrifício, pessoal. Nada cai do céu. Ninguém almoça de graça, não adianta. Se você não botar na tua cabeça que você tem que fazer um investimento, que você tem que estudar, você tem que abrir mão de certas coisas, né? Teve um aluno que falou, pô, Marcão, eu deixei de comprar... Pô, não sei o que, eu não lembro mais ou menos o que ele falou. Pô, eu deixei de comprar uma coisa para mim para poder comprar o curso para vocês. Eu falei, caramba, cara. O cara, ele mesmo, né, sentiu isso. Caramba, não, eu tenho que investir, eu tenho que comprar. Às vezes, 50, 100 reais é um dinheiro que você tá ali para um compromisso. Mas aí, você tem que estabelecer uma coisa na sua vida. Qual é a sua prioridade, né? Porque a gente não mede, né, esforços quando a gente tem que comprar um bem material. Se você vai lá e quer comprar um celular de 3, 4 mil reais, você vai parcelar aquilo ali em 1 milhão de vezes e não vai nem pensar. né? Às vezes a gente compra nem pra gente, a gente compra pros outros, né? O ser humano é assim, né? Ele é meio falho, né? Você quer um carro, né? Você vai lá e compra. Você quer um tênis, você quer um celular, né? Às vezes você não tem necessidade disso, né? Às vezes menos é mais. Chegou uma fase da minha vida que eu entendi isso. Eu não preciso de muitas coisas, né? Gosto de algumas coisas boas, né? Todo mundo gosta, né? Mas, no geral, eu sou bem simplista, né? Eu quero ter uma qualidade de vida, né? Fiz um projeto aí de morar próximo à praia, consegui, graças a Deus. E é isso que eu penso, qualidade de vida, melhorar minha saúde, poder correr, poder, né? Enfim, fazer coisas que eu gosto, que eu parei por causa do local onde eu moro, tal, não tem essa locomoção, não tem essa facilidade. Estresse também familiar. Enfim, então, hoje em dia eu consegui, né? Graças a Deus, com o meu trabalho eu consegui, então vou melhorar agora a minha qualidade de vida, e, enfim, vou seguir. Então o ser humano é esse. Qual é a sua prioridade? Essa é a pergunta que eu faço para você. Qual é a sua prioridade? É ter um celular? Beleza. É comprar uma roupa maneira? Beleza. Né? Mas cuidado, o tempo não para. E quando você olhar para trás, pode ser tarde demais. Legal? E lembre-se, estamos juntos nessa caminhada. Qualquer orientação, quer trocar uma ideia, vai lá no meu Instagram ou do Renato que a gente bate um papinho. Legal? E lembre-se, a única pessoa que está no seu caminho é você mesmo. Matemática é o quê, pessoal? Pra passar. Beijo. Valeu.